Fala galera, olha o BO do dia. Tentar resolver esse problema aqui, ó. A moto, olha, tá andando com a moto e essa cuíca. Vamos desmontar aqui a CB500X. Tentar resolver esse BO. Bom galera, a princípio, essa borracha aqui, ó, ela tava aqui por cima. Quando descia o tanque, ela começava a morder aqui, ó, e arranjar. O que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui por baixo. Tá vendo que aqui é o filtro de ar? Ó, eu acho que agora vai resolver. Vou montar tudo e a gente vê se vai resolver agora. Problema resolvido, ó. Acabou, nheque. Felizmente, deu trampo, hein, que essa carenagem aqui é chata de desmontar, velho. Mas é isso aí, valeu.